Oi, oi. Hoje eu vou mostrar para vocês como é que eu transformo um arquivo AI, né, do Illustrator, num arquivo PNG ou JPEG, dependendo do que eu vou, né, fazer, que eu vou usar, e como que eu faço para passar, né, esse arquivo para que eu possa usar ele em outros programas, Photoshop, Illustrator, Corel. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Essa ilustração aqui é do Freespeak, tá? Eu vou deixar o link aqui para se alguém queira, né, tenha gostado e queira baixar, eu vou deixar o link aqui no vídeo, tá bom? Bom, primeiro a gente tem que estar com essa ferramenta aqui, né, exposta, que são as camadas, para que a gente possa identificar, né, o que que é o que no desenho, né, no arquivo. E aí, essa camada aqui, se por acaso no seu Illustrator não estiver aparecendo, só você vir aqui em janela e clicar em camadas, tá? Aqui você acha qualquer outra ferramenta que não estiver aparecendo no seu na interface do seu programa, tá bom? Então, aqui eu vou aumentar esses quadradinhos para ficar mais fácil de vocês verem. Bom, para início, né, eu vou tirar essa demarcação e vou tirar isso aqui que eu não quero, tá? Então agora eu quero separar esses ursinhos aqui, ó, e eu quero tirar esse fundo porque eu não vou, eu preciso que eles estejam todos separados para que eu possa fazer o meu layout, tá? Eu vou tirar a frase, tá vendo, ó? É só tirar o olhinho aqui que ele vai sair o desenho. Eu vou tirar desse fundo e eu vou deixar só os ursinhos. Eu vou abrir a camada do ursinho. Eu sempre tiro essa coisa preta aqui, tá? Porque às vezes tem alguma parte aqui fora, né? E isso aqui é só para dar um corte na imagem. Vou abrir aqui de novo, que eu vou separar isso aqui, ó, tá vendo? Esse balão aqui eu vou pôr mais pra cá. Esse balãozinho rosa eu também vou pôr mais pra cá, porque eu vou salvar. Você pode salvar, na verdade, de duas formas, né? Eles todos juntos e depois você separa lá no programa que você vai mexer, ou você põe separados eles, né? Então, vou botar aqui. Eu vou tirar esse fundinho e esse aqui também. Vou botar para baixo. Que se precisar, né, ele já tá aqui. E esse aqui já tá aqui. Bom. Então, ó, eu posso salvar dessa forma aqui, né? E quando chegar lá no programa, eu solto eles, né? Se for o Illustrator, ó. Se for o Studio, aí você vai desmembrar isso aqui, né? Que ele vai soltar todo. Se for no Photoshop, é só você separar cada um. Agora eu vou separar. Se eu fosse fazer, separar eles por imagem, né, cada um, eu seleciono aqui o ursinho, tá vendo? Aí eu tenho que vir aqui, tá? Porque como ela tá uma imagem agrupada, se eu clicar aqui, ele vai pegar toda a imagem, tá? Então eu tenho que vir aqui na parte de camadas e selecionar só o meu ursinho. Aí você viu que ele selecionou só o ursinho. Aí eu venho aqui, ó, objeto, prancheta, alinhar a arte selecionada. Então ele selecionou só o ursinho, tá vendo? E aqui ele pegou um pedaço do balão. Vou pegar esse balão e vou botar mais pra cá, porque eu não quero esse balão. Então, ó, tá só o meu ursinho aqui. Então eu venho aqui em arquivo, exportar, salvar para web. Você vê que ele tá bem pequenininho, tá? Aí o que acontece? Aqui eu vou. Pode ser que na hora que vocês venham salvar, aqui não esteja em PNG, esteja em JPEG, ó, com fundo. Então, deem uma olhada e coloquem em PNG. Aí aqui, ó, ele tá a largura e a altura em pixels, tá? E a porcentagem. O que que eu faço? Eu coloco aqui, ó, eu vou colocando zero.
até um desses dois aqui, né, ou a largura ou a altura, chegue a 8.000, tá? Então vai dar 8.000 e pouco, 8.500, qualquer numeragem. Deu mais de 8.000, aí eu paro, tá? Porque aqui, inclusive, ele nem aumenta mais, tá vendo? Ele para em 8.000. Aí, feito isso, vem aqui na lateralzinha, ó, desse X e aperto do lado de fora, que ele vai renderizar a imagem, né? Vai aumentar essa imagem para que ela fique numa resolução legal para que eu possa mexer. Aí a gente espera. Ele aumentou, tá vendo? Lembrando que isso aqui tem que estar selecionado, tá? Se por acaso você clicou e ele tirou a seleção, você espera ele terminar de renderizar e volta aqui e clica ele de novo. Aí ele vai fazer de novo o processo. Aí você espera e clica em salvar. Aqui ele vai dar o nome do arquivo, né? Que é o original. E aqui eu sempre coloco o seguinte, ó, 01. Por quê? Porque tem outras imagens lá que eu quero salvar. Então, eu vou colocar 01, 02, 03, até o tanto de imagens que tiver lá que eu queira salvar. Vem aqui em salvar. Ah, observem onde foi salvo, né? Eu acabei que eu salvei e não mostrei para vocês. O próximo que eu fizer eu vou mostrar. Porque você tem que saber onde é que está salvo esse elemento, né? Para depois você não ficar caçando aí que nem um doido no seu computador. Então agora, ó, eu vou selecionar o ursinho azul, né? Então vem aqui de novo em objeto, prancheta, alinhar a arte selecionada. Você viu que agora ele já selecionou o meu ursinho azul, né? Então aí agora o que que acontece? Esse balão aqui tá no meio do caminho, então eu vou lá procurar ele. Eu clico, ó, é ele. Vem aqui, põe mais para lá com a seta do computador, do teclado, tá? Então não tem segredo. Clicou, né? Selecionou. Bora selecionar a outra bolinha, ó. Não é essa, é esse aqui, né? O balão. Então eu selecionei aqui na camada e com a seta do teclado eu boto ele para fora, tá bom? Então, ó, tá tudo para fora, só tem o ursinho. Volto lá em arquivo. Exportar, salvar para web. Tá pequenininho, que já tá no PNG, porque é o que eu já salvei, né? Geralmente fica a última forma que você salvou. E eu venho aqui de novo, ó, e 00 até chegar em 8, tá vendo? 8.000. Chegou em 8.000. Aí eu vou clicar aqui do lado de fora. Tem que clicar, tá, gente? Se não clicar, ele não vai renderizar. Se você chegar a botar aqui e simplesmente apertar o salvar, ele vai continuar nesse tamanhozinho, porque é como se a imagem não tivesse sofrido o processo, tá bom? Então agora a gente espera. E aí ele cresceu, tá vendo? Ele aumentou aqui o tamanho. Aí eu confiro que aqui já tá marcado, venho aqui em salvar. Ele automaticamente ele já mostra aqui que dá para me salvar, cancelar ou concluir. Então eu vou salvar. Aí, ó, o meu tá em documentos, que eu esqueci de mostrar para vocês a pasta que tá. Mas vocês podem salvar na pasta que vocês quiserem, tá? Eu vou pegar aqui, selecionar esse aqui, eu vou deixar a mesma nomenclatura e 02. Vou salvar. Aí aqui no caso, ó, o balão rosa é o mesmo e o cinza também é o mesmo. Então eu vou salvar um de cada e um desse aqui, tá? Eu vou acelerar o processo para a gente poder ir mais rápido. Ó,
Ó, então agora eu já salvei todos os elementos que eu quero, né? Como eu falei para vocês, eu não vou repetir esse daqui, nem vou repetir esse balão e nem o fundo, porque são os mesmos desenhos, né? Então agora eu vou pegar o fundo, né, que a gente tirou do desenho. Cadê? Aqui, e aí eu vou pro desenho. Então vocês vão ver que aqui, ó, ele tem essa partezinha aqui do cinza fora, né? Na base de fora. E tem esse aqui, ó, tá vendo? Uns triângulozinhos, né? Então eu vou tirar o triângulo. Esse aqui é a parte branca que tá desenhado aqui, né? Então ele não é vazado. Essa parte aqui cinza não é vazada. Ela é completa, tá vendo? Então, se eu quiser salvar esta imagem aqui, o que que eu vou fazer? Pegar esse aqui, selecionar os dois, voltar lá em objeto, prancheta e alinhar a arte selecionada. Que vocês viram que tava aqui, né? Deixa eu voltar aqui para vocês verem, ó. A arte selecionada é essa daqui, tá vendo? Esse quadradinho. Então, se eu for salvar, ele vai salvar só esse pedaço. E eu não quero, quero que ele salve isso aqui tudo. Então, eu selecionei os dois que eu quero, né? Então, ó, cliquei no primeiro aqui, na primeira camadinha. Aí, segurei o Shift no teclado e clico na outra camada de baixo que eu quero, que são as duas, tá vendo? Vem aqui em objeto, prancheta e área, selecionar a área, tá? Eu venho aqui, já fiz isso, eu vou lá, ó, em arquivo, exportar, salvar para o web. É a mesma coisa, tá? Você pode deixar em PNG ou JPEG, tá? Aí fica a critério de cada um. Eu salvo sempre em PNG. Faço a mesma coisa aqui, ó, vou até 8.000 e aí clico aqui do lado de fora e espero o processo. Aí ele aumentou, tá? Então eu venho aqui em salvar e vou colocar aqui. Vou colocar 07. Ok. Agora eu vou salvar aquele chapiscadozinho, né? Os triângulozinhos. Então eu vou tirar o olhinho das duas camadas de baixo e vai ficar só esse aqui que são os triângulozinhos, ó. Eu vou fazer a mesma coisa. Vou aqui em objeto, prancheta, alinhar arte selecionada. Venho aqui em exportar, salvar para o web. Eles estão aqui, tá? Se você olhar bem direitinho, eles vão estar os pintinhos aqui, as pontinhas aqui. A gente não vê muito direito, mas estão lá. Venho aqui, faço a mesma coisa até chegar no 8.000. Aí confiro aqui como eu não mexi, ele está em PNG e venho aqui, ó. Clico do lado de fora para ele renderizar a imagem. Aí ele fez aqui. Ó, tá vendo? Os triângulozinhos estão todos aqui. A gente não tava enxergando porque tava longe, né? E agora, ó, estão todos aqui. Salvar. E aqui eu vou clicar 08. E salvar. Prontinho. Então, aqui no Illustrator eu já fiz o que eu precisava fazer, né? Então eu venho aqui, ó, a minha pasta dos bichinhos, né? Eu vou abrir outra pasta para eu ir lá em documentos. Lembram que o meu tava em documentos, né? E vou selecionar os ursinhos e os elementos desse kit, né? No caso, desse arquivo, que são esses aqui. Eu vou selecionei eles, vou recortar e vou colocar na pasta dele. Porque aí já fica tudo certinho aqui, ó. E aí eu tenho todos os elementos separados para ficar mais fácil para eu poder usar, tá vendo? Ó. E a resolução muito boa, tá vendo? Então é assim que eu faço para salvar os arquivos, né, de Illustrator
para PNG ou o JPEG, né? Aí vai depender do que eu vou fazer, de como que a pessoa fica mais confortável em trabalhar. Para mim, PNG tá muito bom e aí eu consigo abrir também no estúdio sem que ele perca o tamanho, né? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E é assim que eu faço para salvar, passar, né, os arquivos de Illustrator para PNG e poder usar nos programas, né? Photoshop, o Studio. Então aqui fica bem facinho para trabalhar.